Me and my sister, we have a past. We almost died at the hands of a witch. But that past made us stronger. We'd gotten a taste of blood. Witch blood. And we haven't stopped since. A imagem 3D no CineArte Café estreia com o filme João e Maria, Caçadores de Bruxas. A história segue os passos dos personagens que ficaram conhecidos no Brasil como João e Maria. 15 anos após o traumático incidente envolvendo uma casa feita de doces, Hansel e Gretel formam uma dupla de impecáveis caçadores de bruxas que migram pelo mundo procurando e matando seres malignos. Eu vou detonar! Hora de fechar, acabou o jogo, todos pra fora! Ralph é o vilão de Conserta Félix Jr., um popular jogo de fliperama que está completando 30 anos. Apesar de cumprir suas tarefas à perfeição, Ralph gostaria de receber uma atenção maior de Félix e os demais habitantes do jogo, que nunca o convidam para festas e nem mesmo o tratam bem. Para provar que merece tamanha atenção, ele promete que voltará ao jogo com uma medalha de herói. É o início da peregrinação de Ralph por outros jogos em busca de um meio de obter sua sonhada medalha. Tá me imitando? Tá me imitando! Ah, isso é feio. E não, esta conversa acabou.